a madrinha do João Batista e um dos gêmeos. É uma pessoa muito querida. Obrigada. Puxa saco meu aí. Mas você gosta, Lucília? Tem mais prática? Essa linha gosta. Parabéns pra você, só vim pra comer. Parabéns, é bom. Essa linha é linda de prazer. É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, corta, corta. Tom. Quá, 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 quá. Olha aqui, minha mamãezinha linda, é o Júlia Mariana, um beijão. Quer que mostre o bolo aqui? Tudo pra aparecer, vai!